Era uma vez uma floresta encantada chamada Floresta do ABC. Esta floresta era especial porque cada letra do alfabeto tinha um bichinho único que vivia por lá. Começamos com a letra A. Lá vive a Anta Antônia, uma doce anta que adorava dançar à beira do rio. Sempre que um novo dia começava, Antônia estava lá, acenando para todos com seu grande focinho. Na letra B, encontrávamos o bicho preguiça Bernardo, que vivia pendurado nas árvores altas. Bernardo era muito amigável e adorava contar histórias para as aves que moravam ali. Na letra C morava o cão coelho Carlos, um coelhinho esperto que adorava correr de um lado para o outro. Carlos era o maior amigo da tartaruga Tina e juntos faziam diversas aventuras pela floresta do ABC. A letra D tinha o dragãozinho Dudu, um dragão muito especial que cuspia bolhas de sabão ao invés de fogo. Dudu adorava brincar com as bolhas e fazer todo mundo rir. Na letra I vivia a elefante Elisa, que adorava pintar. Elisa usava sua tromba como pincel e fazia as mais lindas pinturas nas árvores da floresta. O que achas que acontece na letra F? Lá estava o flamingo Flora, que adorava fazer balé entre os juncos. Flora era grácil e suas plumas cor-de-rosa eram um espetáculo digno de se ver. E na letra G encontrávamos o gato Gabriela, uma gatinha muito curiosa que sempre estava a buscar novas descobertas e checar cada cantinho da floresta. E assim seguia a floresta do ABC, cada letra hospedando um bichinho especial, cada um com personalidade própria e prontos para fazer novos amigos. E você, já imaginou como seria conhecer todos os bichinhos dessa floresta? Será que você se tornaria amigo de algum deles? A floresta do ABC é um lugar mágico onde a amizade e a curiosidade estão sempre presentes, enchendo de alegria o coração de todos os que a visitam.